Fala galera, sejam aí todos muito bem-vindos ao nosso canal Silvio Segredos da Oficina. No vídeo de hoje, pessoal, um Gol 1.0 8 válvula, motorzinho Power, ó pessoal. Esse aqui é 2005 esse Gol. Ele tava com barulho de tucho assim, sabe? Daí galera, eu falei pro cliente, ó, tem que abrir, né, pra dar uma revisada nele. E muito vazamento de óleo também aqui pela tampa. Vazava óleo pela tampa, mas olha o estado que tava a borracha da tampa. Podre, tá? Daí eu falei pra ele, pode ser o respiro do motor, né, entupido, o suspiro lá do motor, né, como o pessoal conhece. Mas eles tinham feito uma limpeza na mangueira, não era. O anti-chama também dele não era velho, mas depois já vou trocar aquela mangueira. Daí eu falei, o bom é a gente tirar a parte de cima aqui a tampa, né, pra ver como que tá o desgaste aqui, ó, no comando. Porque isso aqui, pessoal, ó, é responsável por muita batida, muito barulho de motor aí, ó. Quando cria folga aqui, ó, nesse mancal aqui, ó. Aqui, no caso aí é 1, 2, 3, 4, são 5 mancaizinhos que vão aqui, tá? No caso não é que é um mancal, né, pessoal, mas é onde vai encaixado aqui, ó. E aqui vai o comando, tá, pessoal? Então se tu olhar aqui o comando tá um pouquinho arranhado, bem pouquinho. E lá também, ó. Mas só quando tu liga o carro, ele já apaga a luz do óleo instantaneamente. Então, quer dizer que perda de pressão até não seria, mas vamos abrir para ver, né, pessoal? E aqui a tampa, daí cria desgaste aqui também, ó. A própria tampa já os mancal é fundido tudo na tampa. Ó, aqui, ó, pouquinha coisa arranhada. Ó, e lá também, tá? Mas é pouca coisa. Então, isso aqui quando vem e a parafusada aqui, já é o mancal aqui do comando. Tá? Mas daí quando eu tirei fora aqui, ó, eu conversei com ele, falou que esse motor foi feito faz 1 ano, quando ele comprou, tem as notas fiscal, tudo que foi feito no motor, foi feito tudo. Só que a galera não trocou os tuchos e não batia, né? E muitas vezes não é erro do mecânico também. E às vezes também o cliente não autorizou a trocar, vai saber o que aconteceu, né, pessoal? A gente não sabe, a gente não pode estar julgando às vezes. Aqui o tucho, ó, esse tucho que tá lá embaixo, pessoal. Não vai dar pra ver aqui no vídeo, tá lá, pode ver que esse tucho que tá lá embaixo e o outro lá tá mais pra cima, ó. Ele perdeu a pressão, esse tucho aqui. Ele não tá mais carregando. Então ele fica batendo, pessoal. E é onde? Nas válvulas de escape aqui, ó. Então que vai ter a compressão dentro do motor, lá na cabeça do pistão, mas não vai sair como tem que sair para fora. Porque daí a válvula de escape, ó, não vai abrir. E justamente aqui, ó, essa válvula de escape que também tá lá embaixo, ó. Se eu pegar ele aqui e levantar ele, ó, olha aqui, ele desmonta com a mão o tuchinho. Então o problema dele aqui é tucho, pessoal. E nós já compramos ali, eu comprei já os tuchos novos, tá? Originalzinho. E mais é esse aqui, esses aqui estão tudo pra cima. E ele falhava, né? Cilindro, falhava bastante cilindro. E justamente as velas que estavam mais ensopadas, que é essa 2, ó. A 2 principalmente estava mais ensopada. E isso aqui não abrindo direito também aqui para escape, pessoal. Eu creio que daí fica compressão na cabeça do cilindro, para onde que vai ter que sair. Passa para baixo, passa para os anéis, né? Porque daí tá muita compressão na cabeça, ele não consegue expelir os gases tudo. Aumenta a compressão na cabeça do pistão, que ele não consegue expelir todo o gás. E vai para o cárter, um pouco dessa compressão aumenta lá embaixo. É onde joga bastante óleo para fora, na tampa, nos retentor, tudo aqui vazava. Daí vai ser trocado o retentor também. Aqui, ó. Ó. Tuchinho, vem tudo assim embaladinho. Vou lavar minhas mãos depois, né, galera? Pra colocar direitinho. Tá aqui os tuchinhos tudo aqui dentro. É um tuchinho bem pequenininho. Pessoal, hoje em dia assim, ó, eu vejo uma coisa. Eu mudei um pouco meu pensamento. Às vezes a gente tem uns... Naquilo que a gente está errado, a gente tem que ir mudando. Muitas vezes o problema não é os projetos dos carros, pessoal. Muitas vezes, a maioria das vezes, é os donos dos carros que não cuidam direito da manutenção. Depois o carro pega a fama de ruim, mas daí o cliente não troca óleo no tempo certo, anda com o carro falhando, anda com o carro desregulado, vai indo sujeira para dentro do motor.
que ocasiona? O motor não vai aguentar o tempo que era para aguentar o motor. Então depois o carro pega a fama de ruim, mas não é que os proprietários não cuidam, o dono não cuida. Vai ser trocar também o retentor aqui da frente do motor. Eu vou fazer substituição aqui de todos os tuchos, tá pessoal? É só levantar ele. Daí ficou aquele pedacinho lá embaixo, tem que tirar lá de baixo. Aquele pedaço lá tem que sair junto. Daí eu vou tirar esse tucho tudo fora aqui. Vou substituir. Ó pessoal, limpei o que deu. Ó, bem limpinho, tá? Agora eu vou aplicar a cola aqui. Aqui embaixo também limpei, é bem limpinho. Onde vai a cola, né? Tem que ser uma película bem fininha de cola, não bota muita cola, senão o pedaço depois fica lá pra dentro sobrando e cai pra lá e pode ir pra peneira e entupir a peneira. Então tem que ser o suficiente mesmo pra vedar, tá galera? Vou montar certinho. Aqui eu vou lubrificar depois do comando na hora de montar com uma graxinha especial que eu tenho ali para montagem. Se o teu carro for um carro já com bastante quilometragem, né? Esse aqui no caso faz um ano que foi feito o motor. Mas teu carro tu nunca fez uma limpeza na peneira, no pescador do óleo lá embaixo, pessoal. Já se tu for fazer um serviço desse aqui, ó, o bom é tu fazer uma limpeza lá embaixo no pescador. O que é o pescador? O que é a peneira? Pessoal, é como se fosse um coadorzinho de leite. Daí com o tempo ele vai entupindo, criando um carvão lá embaixo, né? E vai entupindo esses orifíciozinhos. Daí o óleo não sobe e não lubrifica, que também pode ocasionar uma batida de tucho, até mesmo quebrar o motor, se não tiver com a peneira certinho lá embaixo. Agora eu vou montar tudo isso, eu só não vou fazer um passo a passo porque eu não estou com tempo para fazer isso, mas pelo menos vocês ficam já sabendo como que é um funcionamento de um comando, né pessoal? Dos tuchos, né? Os tuchos tá tudo no lugar, os tuchinhos aqui, ó. Novinho, né? O negócio é montar. E a recém trocou o óleo também, daí eu não vou trocar o óleo agora porque é o óleo novo também. Mas eu vou aconselhar de repente ele trocar o óleo daqui uns 30 dias, entendeu? Daí pelo menos ele usa um pouquinho mais do óleo agora que tá tão caro as coisas, né pessoal? Então algumas coisas a gente tem que deixar pra rodar um pouquinho mais para dar uma economizada, tá? Já comentei com ele depois, né, se ele quiser fazer um serviço assim 100%, ele se programar mais pra frente. Como não tem perda de pressão de óleo ainda, não tem nenhum problema, roda mais um tempo assim, tá? Sem problema nenhum. Depois comprar um cabeçote, trocar o cabeçote daí. Então eu já aconselhei ele depois a trocar esse cabeçote, se ele quiser deixar um serviço assim 100% para não ter essas marquinhas. Aqui ele vai rodar tranquilamente. Depois eu mostro o funcionamento do carro montado. Silvio, tu não vai trocar correia dentada, tensor, bomba d'água, pessoal, é tudo novo. Mexeram no carro há pouco tempo, é tudo novo aqui essas peças, tá? Então mais um pouquinho eu já volto com ele montadinho para vocês já, com o motor funcionando. Ó pessoal, ficou prontinho o Gol, tá? Eu vou bater arranque ali para vocês verem como que ficou. Aí pessoal, o motor bem quietinho ali, ó. Esse barulho que dá é a surdina, tá pessoal? Que dá muito problema naquela junta ali. E ele empena aqui no cabeçote, às vezes também fica dando esse barulho. Mas serviço prontinho, galera. Se tu gostou do vídeo, deixa teu curtir, deixa teu comentário. Se inscreve no canal, ativa aí o sininho de notificações, me ajuda o nosso canal a crescer. Forte abraço e valeu!